e perde di vite, sì. También come stiamo a vedere, miliardi e miliardi di giovani stanno a morire nel deserto e nel Mediterraneo. Pude imaginar quanto nós irmos cumprir de vida na Sahara, entre Níger e Líbia. Só o papo vai buscar vida melhor na Itália. Não tem que juntar tudo, não falar basta. E justa migração clandestina.